E com essa receita maravilhosa, perfeita nesse verão, termina assim o primeiro Gazeta Rural de 2024. As reportagens dessa edição você pode rever no G1 Alagoas ou no Globoplay. Um ótimo início de semana e até o próximo domingo. Até lá. Gazeta Rural, oferecimento Coagro, 31 anos, presente no campo, no Nordeste e na sua vida. São Brás, novas embalagens.